Forçar. Se você quiser ver o resultado da corrida, você pode escanear o seu QR Code aí no número do peito, que os resultados já estão no site. É só escanear o QR Code que está no seu número de peito. Fanfarra, Amigos de Holambra! Ah, ele monta sempre. Thank you.
salva de palmas! Fanfarra Amigos de Holambra.